Bom dia, meninos e meninas do terceiro ano. Vamos dar início à nossa aula de hoje, que vai começar na página 200 da apostila Grupo 2. O assunto da nossa aula vai ser conservação do solo. O solo é muito importante para todos os seres vivos. Todo mundo sabe disso. É no solo que a gente planta o nosso alimento, né? Para dar bons alimentos, o solo precisa ser fértil. Ou seja, ele precisa ter nutrientes, né? Porque sem nutrientes, as plantas não conseguem crescer no solo. Vocês perceberam através da experiência do feijãozinho que nem todos os tipos de solo conseguiram fazer com que o feijãozinho nascesse e crescesse, né? Por isso, a conservação do solo é muito importante, ok? Meninos, para que um solo seja produtivo, ele precisa ter quatro elementos: água, ar, matéria orgânica, que é o húmus produzido pela minhoca, e os nutrientes minerais. Se faltar algum desses elementos, provavelmente as plantas não vão crescer e não vão se desenvolver. A partir de agora, eu vou explicar para vocês, mostrar para vocês quais são as técnicas que o ser humano desenvolveu para poder fazer com que o solo nunca perca esses quatro nutrientes. Nós vamos começar na figura B, que fala sobre adubação. Geralmente, quando o solo perde os nutrientes minerais, o homem compra adubo e joga esse adubo no solo, fazendo com que ele adquira esses nutrientes que ele perdeu. Então, a adubação é a prática de enriquecer o solo com os nutrientes. Em seguida, nós vamos para a página 201. E aqui na página 201, na figura C, nós temos a irrigação. Quando o solo é muito seco e não tem umidade, o homem costuma fazer o processo de irrigação através de equipamentos específicos para isso. E aí esses equipamentos, eles puxam a água de algum rio próximo e jogam a água sobre esse solo para que ele fique irrigado, ok? Um outro processo muito utilizado também é o arejamento. Olhem bem para esse trator, o que que ele está fazendo? Essas hastes metálicas, elas vão revirando a terra, deixando a terra mais fofinha. Para quê? Para que o ar possa entrar nesse solo, porque é muito importante que exista ar dentro do solo, né? Para que esse solo possa também ser fértil. Continuando, eu quero falar para vocês sobre um dos problemas que pode acontecer com o solo caso esses processos que a gente acabou de ver aqui em cima, como arejamento, a irrigação e a adubação, não sejam feitos. Quando o homem não faz esse processo de recuperação do solo, o solo, ele pode sofrer um processo chamado de erosão. Olha aqui, ele vai ficando seco, ele vai abrindo essas rachaduras e aí ele pode se tornar infértil para sempre. Ou seja, nunca mais esse tipo de solo aqui vai produzir algum tipo de alimento. Então, é muito importante a gente preservar o solo. Porque a partir do momento que o solo começa a sofrer com o processo de erosão, ele vai tornar-se infértil e não vai mais dar bons alimentos, ok? Aqui nós temos algumas práticas que devem ser adotadas para evitar o processo de erosão do solo. Por exemplo, conservar a cobertura vegetal, reflorestar, fazer o plantio em curvas de nível para os terrenos que são inclinados, usar técnicas agrícolas menos agressivas e fazer o planejamento das construções. Aqui vocês têm um exemplo do que seria plantar em curvas de nível. Quando você planta os alimentos assim, em curvas, você evita que uma chuva arraste toda a terra para baixo, ok? Por quê? Porque a chuva ela vai tendo que fazer essas curvas para escorrer. E aqui nós temos um exemplo muito clássico de erosão, que são as casas que são construídas em morro. Veja bem, isso aqui é uma montanha e essas casas foram construídas aqui. Para que essas casas fossem
construídas, a cobertura vegetal do solo foi retirada. Sem essa cobertura vegetal, o solo fica desprotegido. Quando vem uma chuva, a água da chuva arrasta todo esse solo e essas casas desmoronam. Então, é muito importante a gente tomar cuidado com o tipo, com a maneira de plantar e com essas construções para evitar o processo de erosão do solo, ok? Agora, meninos, nós vamos fazer o exercício de número 1 da página 204, que é esse exercício aqui. Identifique no quadro os fatores que podem conservar o solo e pinte os quadros correspondentes. Então, você vai ler todos esses fatores que estão aqui e você só vai pintar aqueles que indicam processos de conservação do solo. Esse é o primeiro exercício da aula de hoje. Para fazer o segundo exercício, que está abaixo do número 1, que é esse exercício aqui, o 2, nós vamos, em primeiro lugar, assistir um pequeno vídeo e depois vocês vão vir aqui para responder o exercício de número 2, ok? Vamos ao vídeo. Todos os dias são gerados mais de 120 milhões de quilos de lixo orgânico no Brasil, suficiente para encher 60 piscinas olímpicas. Como fazer compostagem? Existem vários tipos de recipientes para ser sua composteira, dê preferência aos de plástico ou madeira. Se você mora em casa, coloque sua composteira no jardim, perto de seu lar, semi-coberta para não pegar muito sol ou chuva. Por outro lado, se mora em apartamento, providencie uma caixa e encha-a de terra, areia ou serragem. Em seguida, faça furos no fundo de sua composteira para que o excesso de líquido escorra e não esqueça de colocá-la em um local arejado. Para duas pessoas, o recipiente indicado tem as medidas ideais. Mas se você tem uma família maior, a composteira deve aumentar também. Evite colocar restos de carnes, porque causam mau cheiro e são atrativos de moscas. Uma opção é dá-las para seu cãozinho, se não tiver, adote um. Qualquer outro tipo de restos de alimento, como de legumes, grãos, massas e bolos, frutas ou hortaliças, são bem-vindos. Pó de café e cascas de ovos também são opções. Para obter um melhor resultado, corte os restos em pequenos pedaços. Sempre que adicionar algo à sua composteira, cubra com folhas, terra ou serragem. Lembre-se, quem faz todo o trabalho são as minhocas. Assim, se sua composteira estiver repleta delas, é porque está funcionando. O tempo médio para a formação do composto é de 1 a 4 meses. Passado esse tempo, você terá terra de primeira qualidade, pronta para venda ou cultivo. Por dia, cada pessoa gera em média 500 gramas de lixo orgânico, o que representa 15 quilos em um mês e podem ser transformados em 10 quilos de terra e vendidos a R$10. Por exemplo, se em sua casa moram 5 pessoas, no fim do mês, ao contrário de um monte de lixo, teriam R$50. Não fazer a compostagem é gerar desperdício e poluição. Ao reaproveitar o lixo, você estará formando um ciclo contínuo e limpo. Então, meninos, o vídeo falou sobre a importância da compostagem. A compostagem nada mais é do que você fazer a reciclagem da matéria orgânica, ou seja, a reciclagem dos restos de alimento que sobra na sua casa. Então, agora, vocês vão ver o exercício de número 2,
assinalar a resposta correta e depois disso mandar uma foto da página 204 para a tia Letícia. Um beijo e até nossa próxima aula!